entrar no clima. Ixi, ali, cara. Tilápia, né, velho? Uma brisa aqui, cara. Tem um clube de poker, cara. Tô jogando aí. Jogando aí o 300, tá garantido aqui na fria. Que da hora que é o bagulho, né? Ó, peixe. Daqui a pouco também tem uns golfinhos aí, né, velho? Mostrar, né? Tem que mostrar. Não pode passar a mão, tem que mostrar. Trabalho, senhor Killer, nós trabalho, vamos que vamos. Eu sou pique não, cara. O 3G. Depois de cair no torneio, no oitavo nível antes do Ribai, acho que era a melhor escolha ali, né? Quem conhece de pouco, a quantidade de fichas que eu tinha que tentar um pouco de sorte, né, velho? Deu pra jogar legal. Encontrei em algum momento ali, eu me desconcentrei. Perdi um pouco de fichas, cara. E agora eu tô aí caminhando até o. O metrô. Pra ir pra minha residência, cara. Deu pra jogar de graça praticamente, só gastei a condição. A gente vai seguindo aí, cara. Ali é o Allianz Parque, né? Parece. Palmeiras. Agora aqui a gente vai seguindo aí o West Plaza. Plaza Shopping, e eu vou chegando pra minha casa.